Vamos ver o vídeo dele, mano. Vendi cocaína ao Nuno Legger. Vamos lá, Nuno Legger. Vai. Olá, eu sou Pedro Lourenço e sejam bem-vindos ao Caçador de Milfs. Caçador de Milfs? Ele fez um vídeo inteiro dedicado a mim, what? Olá, bem-vindos ao querido da casa. Olá, sejam bem-vindos às notícias. Um programa onde o nosso convidado especial vai se pôr à prova para conquistar as mulheres mais velhas de Portugal. Eu fiz um vídeo com ele, mano, para lá. Apresenta-te. Ah, não. Meu nome é Nelson Santos e isso é uma fase. Okay. Isso é uma e fase. O que é que achas deste reality show? Gostas? Eu gosto. Eu vou fazer 47 anos. Nós também temos um reality show que é para meninas mais novas. Meninas mais novas. Aí, o que é que ele vai dizer? De 11 a 14. Ah, isso é pedofilia, mano. O riso dele. Como é que chamas? Eu sou o Pedro Lourenço. Tenho 23 anos e estou a participar no Caçador de Milfs. Xi, ok. Está muito alto? Que homem. Que homem. Olha, faz agachamento e tudo. Xi, olha, vai dar uma rosinha. Olá, bem-vindos ao primeiro episódio. Espera, isto é gravado com o iPhone, eu acho, não é? O caçador de milfs. Não, agora já não é. Mesmo que eu queira muito levar no rabo, já chega de gajo. Estou farto de gajo. Eu agora sou uma nova pessoa. Sou um tarado por milfs. Porque é assim, eu não vou negar. Bem-vindo ao clube, meu mano. Eu posso ensinar umas cenas. Eu ensino-te umas coisinhas. Eu, entre as mulheres da minha idade, passo um valente. Já comi, descomi. Pá, e agora quero-me aventurar no meio do mais velho. Pá, pessoas com experiência, no fundo. Está ali ora um homem. Vamos lhe perguntar, pá, conselhos. Olá, boa tarde. Nós estamos a gravar um reality show e eu queria pedir conselhos como é que eu posso engatar umas milfs. Estás capaz de me beijar na boca? Não. Não. Olá. Não. How you get an older woman to suck your dick? Não foi bem direto, mano. É tipo, to go on a date. Não, não, to suck your dick logo, bro. I don't like older women. Where are you from? Nice. Where are you from? Ai, eu acho que queria mesmo. Yeah, where are you from, bro? Foder-te. Ai, pera, o gajo queria. Ele deu-lhe a dica, mano. Ele deu-lhe a dica, bro. Where are you from? Like, olha como é que ele olha para ele. Este gajo aqui com o cabelo assim meio. De uma cor assim estranha. Where are you from? Ai, eu acho que queria mesmo. Ele queria, mano. Foder todo, mano. Yeah, malta, vocês são malucos. Pá, como eu sou sempre honesto com vocês e gosto que vocês sejam honestos comigo, eu vou-vos dizer qual é a minha cara a vir-me. Boa tarde. Manda um falsete. Dona. Falso. Como é que se chama a dona? Porquê? Dona porquê? Eu estou apaixonado por si. Oi. Oi. Olha, mandou-lhe o oi, típico aquele oi. Vamos agora procurar um tutorial de oi como conquistar. Mas ela é que diz oi damo. Oi, a seguir a um oi vem um damo. Eu estou apaixonado por si. Oi. Oi. Vamos agora oi procurar um tutorial de como conquistar uma milf. Aqui. How to seduce an older woman. Seduce? Woman. Olha, human. Carry yourself with confidence. Toma, assim mesmo. Exatamente. Make 10 eye 10 contact. Ok. Pois, eu estava a olhar. Vês donates? Não há donates. Não há donates, mano. Fazer contacto visual, exatamente. However, don't just stare at her straight in the eyes, as that can seem creepy. Seem creepy. Englando. Está ali uma, está ali uma. Bom englando. Olá. Está tudo bem? Sim. Está bem, está bem. Olá. Está tudo bem? Tadinha, mano. Queres vir um date comigo? Mano, as pessoas ficam assustadas, bro. Ele é intimidante, mano. Perceber que eu agora mudei. Eu não sou o mesmo Pedro que era antes. Eu sou agora um gajo mais maturo, mais, pá, inteligente. Leio Freud. Eu não leio os teus livros ex do Jerónimo Stilton. Está-se bem? De quem? Sabe o que é o Jerónimo Stilton? Jerónimo Stilton. Eu leio aos meus filhos. Foda-se, Pedro, mano. Quando tu mandas essas piadas que a gente não está à espera, a gente fica mesmo tipo... Foda-se, malta, já chega dessa cena. Juro, bro, foi literalmente eu agora, mano. Foda-se, que cringe as fuck, mano. Juro, mano, oh meu Deus. Se eu não conseguir beijar uma milfa até ao final do dia,
O Afonso Risse tem-me de dar no cu. Yeah, isso era bom. Obrigar-te a fazer a... Não é, mano, honestly, não é nada mal. Mas tenho uma câmara na pila para fazer colonoscopia. Olá, boa tarde. Uma câmara na pila para fazer colonoscopia, bro. Oh, mano, what the fuck, mano. Agora... Toma lá. Tens que idade? Que idade é que me dás? Não te vou dizer isso. Isso aí é falta de educação. Eu sei isso porque li num tutorial. Quando como é que tu te chamas? Li num tutorial. Silvio, anda lá. Anda lá de onde? Tu deves estar é doido. Aonde? Anda lá, pá. Anda lá um monte, come um gelado e refresca as ideias, filho. Um forneto de morango. Ah, espera aí, não tenho dinheiro, não tenho dinheiro físico. Deixa lá. Pronto. Tens MBA? Tenho MBA. Ah, então pode ser. Pronto. É 1,80, né? É. Põe aí o teu número. Olha! Uma maneira de safar o teu. Olha, tens MBA? Tipo, olha, foda-te. O teu número. Já viste, Silvio? Gostaste? Como é que é o teu número? Chefe tu. Guardar? Sim, olha lá, olha, olha lá. Guardar nos meus contactos. Qual guardar nos teus contactos? Silvia, meu amor. Passa. Número de uma mil. Queres perguntar dicas ao gajo, ao caçador? Ele conseguiu mesmo. Como é que consegues? Já está. Posso-te dar várias, mas... O elefante. Bro, man, o elefante, oh, man, ele anda assim na rua a tocar. Man. Meu senhor, acho que ele era inglês. E eu tenho um problema que ingleses quer. Saiam da puta do meu país. Olá, meu senhor. Foda-se. Buongiorno. Buongiorno. Italiana. Italiano. Francês. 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 Twitch Prime. O que é que está a passar, mano? Ele nada começou a pousar para uma foto. Pousar, pousar, pousar. Madame, vous êtes vraiment très jolie et charmante à regarder. A senhora conseguiu... Mas ele disse do Riz também, o homem do Riz. Conselhos para eu conquistar mulheres. Quanto mais as geneiras para a frente, melhor, mais elas gostam. Oi. Ela! Obrigado, como é que se chama? Ana Paula. Okay. Ana Paula. As geneiras. Sim, senhora. Isto as é geneiras? Assim que é mesmo verdade. Pá, deixa-me só acabar este pensamento, mano. Não me interrompas sempre. É tu perdu, baby girl. Tá bem? Baby girl. Ok, vamos tentar dizer as geneiras. Eu sou bonito para caralho. Tu és... És o quê? O quê? Não vejo caralho? Bonito para caralho. Para tu és muito bonita para caralho. Tu queres um cigarro. E eu sou boeda bom e... Ela, porque é que ela lhe ofereceu um cigarro, mano? Boeda fedido. Tu queres tipo casar comigo? Ai não, já sou casado. Anda lá, se foda. Se foda. É para o reality show. Eu pensava que querias um cigarrinho. Com essa pode ser. Toda. Pode ser. Isso chega para o reality show. Mas dou-te porque tens idade para ser moço. Yeah! Para o cigarrinho. Da conversa toda só para me gravar um cigarro. Não. Logo. Consegui um... Riz. Um night da deusa. Vamos tentar desfruta conquistar damas a fingir que fumamos bué. Oh, mano. Olá. Eu sou o Tommy Shelby. Queres darem uns bafos? E o teu número? Ah, não tenho. Não, não tenho número? Não. Queres não tenho número, te telemóvel. Assim? Está-se bem. Olha, Tommy Shelby, prazer. Tadinha, as pessoas ficam com medo. Pá, é verdade o que dizem, pá, Freud, Nietzsche, que pá, cigarro dá a um homem não, a masculinidade que ele precisa. Tal. E pá, eu sinto-me um gajo mesmo fedido agora. Hoje vou foder. Bruh. Ele até limites, man. Acho que este truque do cigarro, mano, vai resultar. Olha, perdão, tens lume que me des? E o tens teu coração? Oh, não, isso foi smooth, man. Ela, ela podia ter rido ao mesmo tipo só... Não. Ela agora vai ficar a perguntar. Coração na night. Pois não, minha querida. Se vocês pegarem num coração de boi, ligarem com cabos elétricos ao motor de um carro, ligarem o carro e meterem a vossa pila dentro do coração de boi... Isto é tão estúpido, mano!
Isto é estúpido. Vai ser a melhor sensação da vossa vida. Isto foi não, não vai, queria... mano. Não façam isso, por favor. Aprender a masturbar-me. Quando ainda era um chavalão. E pá, procurei na net e fiquei tipo... ganda truque. Pensei em fazer, mas depois lembrei-me. Pá, as pessoas vão-me todas ver com a minha pila dentro do motor do carro. Então pá, decidi não, não, não fazer. Não é uma boa vista, não é uma boa vista, mano. Se calhar assim parece só mais um crackhead, ou não? Mas crackhead também se calhar conquistas por pena. Ei, coitadinho. Bora coitadinho lá. Coitadinho desse cracudo. Cracudo, bora lá então. Tá. Mano, faz um reality show, mano. Faz um reality show, Pedro. Vai ser bem da bom, mano. Vai ser bem da bom, mano. Olha, mano, olha o que é que um reality show é, mano. Tens isqueiro e Insta. Não gostou. Criaram outro. Vai, mano, vai ser vender agora. Espero que vai ser vender. Maltinha, maltinha. Temos aqui um saco de coca. Vamos tentar snifar coca com o meu amigo Vasco Palmeirim. Snifar é o nome do reality show, mano. Snifar coca com o Vasco Palmeirim. Ai, que caralho. Pá, eu já tentei fazer isso duas vezes. Uma aqui na Rádio Comercial não deu. E uma nos Globos de Ouro, é pá, também não deu. Mas vamos tentar com aquele. Pá, snifo um bocado de coca comigo, da boa. Pá, comprei. Pá, isto é capaz de ser 7 kg de coca. Portanto, já, vamos ali. Aí, para aí uns 7, 10 kg. Oi, espera, isso. À Rádio Comercial. Bom dia, malta. Eu vou ter com o Vasco. Já combinou com ele? Combinei com ele. Ele está à minha espera. Ok, guardo só um bocadinho, tá? Vim aqui com mas ele não questiona, está... mano. Ele não questiona. Trouxe o material para ele. Trouxe o material para ele. A segurança está a ligar para perceber como é que isto se processa. Ele entrou no mundo. O Vasco está lá para sair. Não, o Vasco está de férias, para estar no Brasil. Não está. Tá. Não. Vem para a semana. Não, estás a gozar comigo. Não, sério, vem para a semana. Trouxe um saco de coca para snifar com ele e ele está no Brasil. Estás a falar a sério? No Brasil, a sério. Passa, vem para a semana. Não. A sério. Não. Estás-me a mentir. Não, não, só vem para a semana. Estás-me a mentir. É verdade. Estás-me a mentir. É mais pura verdade. Estás-me a mentir. Pensa que me engana. No Brasil. O Vasco não vai ao Brasil. Então não vendeu coca, ele não vendeu. Isto foi clickbait. Mas queres tu, bro? Sabe que dizer isto? Ligaste agora à produção e eles disseram que ele estava de férias. Estás a falar a sério? Ele é ligado de novo. Consegues falar com o Vasco? Bom dia. Yeah, malta, para quem diz que a gente faz clickbait, é assim. É pá, a gente se calhar faz um bocado clickbait. Pá, mas o que interessa é os cliques e verem anúncios. Para mim, pá, o vídeo em si é um bocado indiferente. Se a malta clicar é view, e ver pelo menos um ou dois anúncios, oh, pá, desse. Eu ganho uma grana muito boa. Mas é pá, vamos parar de gravar. Minha reação honesta. Vamos mesmo parar de fazer vídeos. Parado, totalmente. Gostei deste reality show, mano. Fim do canal, oh mano, vai-se para sentir a falta dele, mano, afinal. Vocês não sabem, mas eu mijo. Eu me enchentado. Respeito. De mochila também às costas. Ai, eu pensava que ele estava com a cabeça na sanita, mano. Eu não sei porquê, eu pensava que ele estava com a cabeça na sanita. Yo, pera lá, mano, isso é content premium, bro. Guardem para o outro, man. Acaba assim. Não, estava à espera de uma açãozinha, mano. Estava à espera de uma açãozinha. Eu genuinamente pensei que ele ia, tipo, mano, vender, bro. E pensava que ele ia dizer que sim. Ia ser incrível. Mais um vídeo do Pedro Lourenço, man. Muito fixe, muito fixe.